Eu não lembrava daquele lugar ser tão longe. Acho que é o tempo que passa devagar. Quando a gente tem que fazer uma coisa que não quer fazer. Parecia que aquele caminho ia durar para sempre. Mas eram só 4 horas. 2 para ir, 2 para voltar. A gente sabe que essa hora um dia vai chegar. Mas ninguém pensa nisso. A única coisa que eu sabia é que mais uma hora com ele ia ser muito bom. A melhor parte da minha vida estava para acabar ali, naquelas poucas horas. Metade do que eu sou veio dele. Metade do que eu sei veio dele. É como se eu estivesse perdendo metade de mim. Mas naquela última hora, ele ainda estava ali. Meu pai era assim. Ele sempre ia dar um jeito de estar por perto. Acho que daqui pra frente vai ser assim. Ausente, mais perto. Presente, mais distante. Como um homem na neblina.
olhando, você nunca sabe se realmente ele está ali. Ou se é só uma impressão.